this. O programa Universidade Viva de hoje vai falar sobre o seminário de altos estudos sobre administração pública, que é tema desse seminário, que vai acontecer dias 14, 15 e 16 de setembro, agora em 2011, no Grand Marquis Hotel, cuja presidência é do ministro Biratã Aguiar. E para tratar deste assunto, nós estamos recebendo aqui nos estúdios o Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, com muito prazer. O ministro do Tribunal de Contas da União, o Biratã Aguiar, o presidente do CRA, Conselho Regional de Administração do Ceará, o Ilaílson Silveira de Araújo, e o professor Adolfo Marinho, que é o diretor de expansão da Faculdade Grande Fortaleza. Se você quiser sugerir temas para este programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. Este programa é gravado sempre aqui nos estúdios. Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, para o canal Universitário de Fortaleza 14 da NET. Hoje eu vou abrir este programa pedindo emprestado as palavras do ministro Biratã Aguiar, que está colocado aqui no folder do seminário, que ele fala sobre este tema. Lembra o ministro que, além dos enormes recursos necessários para oferecer ao povo brasileiro serviços básicos de saúde, transporte, educação e segurança pública, o Brasil vai ter que se dispor nos próximos anos de pesados investimentos para implementação de infraestruturas adequadas para sediar a Copa do Mundo de Futebol de 2014 e, 2 anos depois, os Jogos Olímpicos. Diz ainda o ministro Biratã que tão valiosos compromissos financeiros requerem um Estado amadurecido, quadros competentes, burocracia ajustada aos novos tempos, o estudo das relações jurídicas, econômicas e sociais de tais investimentos que devem ser aprofundados, oferecendo-se uma visão panorâmica de suas consequências, de modo que o seu resultado beneficie diretamente o povo brasileiro. O ministro Biratã finaliza fazendo uma pergunta que eu gostaria de fazer, a mesma pergunta aqui. O Estado brasileiro tem capacidade, é eficiente para gerir com resultados benéficos para o povo brasileiro esses investimentos? É a primeira pergunta que eu faço e vou fazer ao próprio ministro, o Biratã Aguiar. Jonas, há uma preocupação que me invade, principalmente depois que passei 10 anos e meses no Tribunal de Contas da União, um órgão de controle externo. É que nós temos investido muito pouco na qualificação, na preparação daqueles que compõem a estrutura da pública administração brasileira. Primeiro aspecto. Segundo aspecto é de que há um conformismo, há uma visão de rotina, que se rotiniza no dia a dia, sem buscar inovar, sem buscar trazer novos padrões para a administração brasileira. Como negar que nessa relação do público com o privado, nas licitações, há um desconhecimento da iniciativa privada,
do que se opera na área pública, sua legislação, o tempo, o foco. A mesma coisa da iniciativa pública em relação à iniciativa privada. E os órgãos de controle são chamados a se pronunciar nos processos acerca dessas relações. Em tudo isso está o Estado brasileiro. O que nós estamos fazendo, de que forma estamos contribuindo para aperfeiçoar, para melhorar, para desburocratizar, para alcançar resultados mais positivos. E concluo com uma parte. Resolvi ousar na minha passagem pela presidência. Nós fizemos um diagnóstico e identificamos que muitas tarefas tanto podem ser realizadas no tribunal, nas suas dependências, como pode ser realizada fora das dependências do tribunal. E nós elencamos que atividades, que serviços seriam esses. E os critérios para quem quisesse participar de um programa fora das dependências do tribunal. Verdadeiro escândalo isso. Mas nós tínhamos um objetivo, redução do estoque de processos. E propusemos... Quem se inscrevesse nesse programa, e havia um limite também, até 30% do nosso efetivo, teria que ter uma produtividade 30%, no mínimo 30% a maior da média da instituição, que descobrimos. Houve um aumento significativo da produtividade, descobrimos um nicho próprio, por exemplo, mulheres que tinham crianças pequenas em casa, que ficava o corpo da instituição e a cabeça em casa, aderiram em massa a esse programa. E o resultado foi que se consolidou esse programa e houve uma redução de estoque na sua fase de instrução, que foi o primeiro momento, que eu encontrei 8.700 processos nas unidades técnicas para serem instruídas e passei ao meu sucessor 169 apenas, e estes porque estão sobrestados em razão de liminares concedidas pela Justiça. Então, essa preocupação da inovação, de buscar o melhor em favor do Estado brasileiro, eu acho que tem que estar presente, e aí eu respondo à pergunta que mesmo fiz. Está certo. Eu queria ouvir ali o professor Ilaílson Silveira. E aí, professor, nós estamos preparados para esse grande desafio? Jonas, eu diria que, na realidade, nós estamos aquém dessa necessidade, principalmente porque nós passamos muitos anos sem dar ouvidos à questão específica das demandas internas de processos, de ação, de gestão das organizações públicas. Eu lamento muito, inclusive, dizer para vocês que no curso de administração da Universidade Estadual do Ceará, que começou como escola de administração, nós tínhamos como ponto inicial a Escola de Administração do Ceará, com pessoas fantásticas que lá passaram, como, por exemplo, Wilson Gonçalves, Raul Barbosa, Moacir Aguiar, o seu tio, e outras tantas luminares. E dentro, talvez assim, de uns 3-4 anos depois, esse curso teve de parar. E daí, então, ninguém mais teve a coragem de ressuscitá-lo, de revigorá-lo e, naturalmente, começar a tratar as coisas de uma forma diferente. Ou, naturalmente, se sabe que a máquina pública hoje demanda e trabalha e opera com coisas realmente diferenciadas, tecnologicamente realmente dentro de uma outra concepção, e que nós temos uma quantidade enorme de pessoas que aprendem a gerenciar sentado na própria estrutura do serviço público, com seus erros, num amadorismo extraordinariamente preocupante, que faz com que as coisas passem a ser um sistema antigo, arcaico, com um déficit enorme de qualidade que a gente, na realidade, gostaria que acontecesse. Nós diríamos que, Na visão do administrador, ainda hoje há uma relação muito perigosa que a gente condena muito, que é a relação comando-controle. É preciso sistematicamente operar a história do mandar e cobrar, quando na realidade, se hoje as coisas acontecem, em termos de um desafio, de uma questão de uma ousadia maior por parte dos próprios colaboradores, que seria interessante que participassem através de metas. E essas metas, então, sendo acionadas, desenvolvidas, elas poderiam trazer muito mais benefícios à sociedade de um modo geral. Então, na administração pública, acho que, na realidade, nós estamos num déficit extraordinário em relação à qualidade dos serviços prestados à sociedade. Doutor Adolfo. Olha, eu gostaria de destacar
que nós estamos tratando de problemas bem distintos. O evento da Copa do Mundo, que é um mega evento, ele é recebido no mundo inteiro, por todos os países, daí uma disputa imensa, como a possibilidade de atrair investimentos, e investimentos privados, e a partir daí possibilitar o tratamento de áreas urbanas em desvalia, de estimular atividades econômicas inovadoras. Enfim, esta disputa é porque há a consciência de que a realização de um evento deste porte em qualquer país do mundo é uma possibilidade extraordinária para que o país possa avançar economicamente, possa melhorar sua infraestrutura. As possibilidades de casos, múltiplos casos, de disfunções das atividades públicas, para dizer o mínimo, elas existem não por causa do evento Copa do Mundo. Elas existem pelas deficiências, pelo perfil do próprio governo nas várias instâncias brasileiras. Veja, por exemplo, embora o país tenha um Ministério das Cidades, a maioria dos estados tem sua Secretaria de Cidade, os municípios têm os seus planos diretores, mas a definição das obras, praticamente, ela é realizada pela FIFA. E eu quero abrir um parênteses. A FIFA, em um aspecto bastante relevante, ela dá uma contribuição civilizatória para o mundo. O caderno de encargos, as exigências da FIFA, põe a atividade dos governos locais num patamar de top mundial. Isto é extraordinário. Agora, eu não falo nem da questão do desvio de recurso público. O que eu questiono, em primeiro lugar, é a aplicação eficaz em favor da sociedade. Qual é, de fato, o legado? Qual a utilização destes equipamentos quando a Copa terminar? Mas isso tudo não é exclusivo das operações, das realizações que são requeridas pela Copa. Isso é uma rotina. Muito fácil de entender na medida em que qualquer governo que se instala, ele não tem programa, não tem proposta, não tem plano. Apesar, e aí é sempre uma alegria ver o ministro Biratã, com quem tive a honra de trabalhar como companheiro na Câmara Federal, a Constituição obriga que a União, que os estados, os municípios têm os seus planos. O município, em particular, até o plano diretor. Só que ninguém faz isso. O objetivo de qualquer administração é se preparar para a próxima eleição. E num país onde o governo vence a eleição e depois vai consolidar sua maioria, passa a ter uma tal governabilidade de coalizão, que na verdade é uma governabilidade de negociação. Daí, como não há programas, trabalha-se no varejo de obras dispersas. E, além de trabalhar no varejo, tem outro aspecto importante. São obras que devem ser concluídas antes de terminar aquele governo, de preferência próximo à eleição que se segue. Afora, uma coisa extraordinariamente perigosa no Brasil, que é a centralização. Imagine que qualquer que seja o programa, para chegar ao município mais remoto do país, tem que ter uma vinculação direta com o governo federal. Então, torna a administração pública uma matriz complexa de instituições, de uma operacionalidade extremamente difícil. Sem falar em algumas coisas que são tão absurdas que parecem inacreditáveis.
De repente, o país não teve tempo de se preparar, de se preparar para executar as obras. Não teve tempo. E essas obras terão que ser realizadas em regime de urgência, com a lei especial de licitação. Parece incrível, mas é verdade. Ok, eu vou pedir aqui um pequeno intervalo no programa Universidade Viva, que hoje está falando sobre o Seminário de Altos Estudos sobre a Administração Pública. Se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre o seminário sobre altos estudos da administração pública. Eu queria colocar aqui o ministro Biratã a guiar na conversa. Em off, ministro, nós estávamos discutindo aqui aquela notícia do Gabriele, que disse que ele vai precisar de operários aqui, muitos operários, que nós não temos aqui. O que está faltando ir para a educação? A educação educa o quê? Forma o quê? E forma quem? Em qual nível? Você me coloca diante de uma pergunta que, com vários desdobramentos. Primeiro, eu fui impactado pela colocação do presidente Gabriel da Petrobras. Não sei se esses números, de onde ele tirou, mas que eles que vão precisar de 50 mil profissionais de ensino médio e com graduação talvez curta e plena, nos próximos 4 anos. Se o número realmente for este, o que estamos fazendo? Qual o planejamento que há para preparar os nossos jovens, para preparar o nosso povo e qualificá-lo para o exercício dessas atividades, que é a refinaria, que é a siderurgia, que é a usina de energia, movida a gás, o gasoduto que vem do Rio Grande do Norte, a eólica, enfim, todos os empreendimentos, talvez um polo metal mecânico que nascente naquela região de São Gonçalo, Caucaia, vai surgir. O que estamos realmente pensando em termos disso? Vem a fase do planejamento. A preparação desse pessoal. Que escola é a nossa? A nossa escola, ela evoluiu? Ela mudou? É aquela escola ainda do ensino que não forma? E eu bato isso onde eu chego, porque uma das crises que enfrentamos hoje, eu diria até que a maior, não é o despreparo. Nós temos bons profissionais em várias áreas do conhecimento. Há uma escassez de cidadãos pela ausência da formação. Pois bem, mas aí eu volto. Vai precisar dessa profissionalização. Qual a estrutura da área pública e da área privada para enfrentar esses desafios? De que forma nós estamos preparados? E aí eu conversava também, em off antes, com os que aqui estão, dizendo que nós temos que discutir o Estado brasileiro não só sobre o enfoque da área pública, a área privada. A área privada tem o seu tempo, tem o seu foco, tem os seus objetivos definidos e claros, como tem a administração pública, que o tempo é totalmente diferente daquele da iniciativa privada, o foco é totalmente outro. Mas todos têm que convergir para propiciar ao Estado brasileiro uma condição em que ele possa se desenvolver com justiça social. E isso nós não estamos encontrando. Então, eu acho que realmente há que se fazer de imediato repensar. E aí era uma parte que eu quase ia pedindo agora no final, que o nosso dileto amigo Adolfo Marinho, quando ele falava sobre Copa do Mundo, que planejamento houve? Depois você pega, vai construir Itaquerão, R$1 bilhão ou mais. E ele depois vai servir apenas para colher jogos que dificilmente completarão a lotação. Ele não vai ter uma outra serventia, uma outra utilidade para beneficiar a sociedade. Esses recursos foram pensados e foram alocados de tal forma que beneficiasse a sociedade. Houve tempo bastante, desde o momento que foi definido que o Brasil seria sede, para fazer o planejamento? Na minha opinião, houve.
Se deixar para a última hora, foi uma inação do Estado brasileiro em adotar as providências e deixar para a última hora. E a última hora, você ter que partir com uma legislação específica, particular para aquele evento. Daí a pouco, quando houver o Congresso Mundial de Medicina, nós deveremos ter também um regime diferenciado para as obras que advierem desse novo evento e assim uma nova lei, como se a lei saísse da generalidade para ser específica para cada caso. Então, há o momento do planejamento, há o momento da execução, mas há um momento maior, tão maior até do que a lei de responsabilidade fiscal, que é o da responsabilidade social. Os recursos que estão sendo destinados vão ter como retorno um benefício para a sociedade na proporção do investimento que está se fazendo? Esses assuntos serão discutidos no seminário? Esses assuntos serão discutidos no seminário e por isso é que nós estamos tendo o privilégio de ter participando, pronunciando palestras lá, desde pessoas competentes, como é o caso do Ilaíus, presidente do Conselho Regional de Administração, ministro do Supremo Tribunal Federal, dando o enfoque, a visão da mais alta corte do país, que é o caso do ministro Aires Brito, da ministra Carmen Lúcia, a representação do Ministério Público, o nosso conterrâneo, Roberto Gugel, que é o Procurador-Geral da República, presidente do Tribunal de Contas da União, professores da Universidade de Coimbra, enfim, daqui da terra nós temos o desembargador também Fernando Ximenes. São muitos os mestres e aqueles que atuam na pública administração e no setor privado que vão dar também a sua contribuição, cada um dentro do enfoque. Um tema que vai ser debatido, os três senadores nossos estão convidados para participar de um painel, discutir o quê? O lobby. Questão do lobby. Vamos enfrentar, vamos discutir. Qual é a nossa visão sobre este assunto, que nos Estados Unidos tem um tratamento aqui, não tem tratamento nenhum, ou se trem é capenga, vamos enfrentar, vamos debater. Então eu acho que ele vai trazer uma contribuição, e uma contribuição que eu gostaria muito que fosse uma contribuição criadora. Por isso que o Instituto Delmiro Gouveia, que o Sabino Henrique dirige, o faz com maestria na seleção desses nomes. Professor Laílson, na sua opinião, esse tipo de seminário contribui principalmente para a sua área de administração, para que essa nossa juventude também desperte, né, para um novo momento com inovação que nós necessitamos, ou a administração ainda é aquela administração do passado e que continua lá no passado e não quer ir para o presente? Não, na verdade, Jonas, a oportunidade de nós estarmos nesse seminário é extremamente gratificante para nós do Conselho Regional de Administração. E diríamos isso porque nós temos hoje, sobre o nosso comando, numa liderança que eu tento desenvolver, envolvendo a maior parte possível de inteligências da administração do Estado do Ceará, uma série de coisas interessantes, como uma delas, agora em outubro, o Conselho Regional de Administração e a AGE, que é a Associação dos Jovens Empresários, devem estar se deslocando até a Alemanha para verificar o que é que foi criado para a Copa do Mundo e hoje o que esses equipamentos gerados à época para a Copa estão servindo. Numa forma de reflexão, numa forma de trazer para o Ceará exatamente uma contribuição maior para que se resolva essa questão que o ministro está falando. O Biratã é muito ágil no raciocínio quando ele diz o seguinte: e aí, depois disso, o que, é que vai acontecer com o Itaquerão? Será que lota? Provavelmente não, em função da magnitude física do que está sendo projetado hoje. Eu vi, uma certa ocasião, um vídeo na África do Sul, em que uma professora olhava e dizia: aí atrás você vê um grande estádio, que não é da nossa vocação, nós não tratamos aqui na África do Sul de futebol, não é o nosso forte, e a pergunta é: por que não colocaram isso em educação? E é uma pergunta que cala, uma pergunta que exige muita reflexão. Então, o Conselho de Administração, ele tem toda a preocupação no que diz respeito a preparar a cabeça dessas pessoas, alertá-las sobre a necessidade imperativa de se ter um plano de trabalho. Eu tenho curso de pilotagem e digo sempre para as pessoas com quem eu trabalho: na realidade, não tem um avião qualquer que decole de uma posição A para a posição B que não tem um plano de voo.
É tanto que o Conselho Regional de Administração, quando eu lá cheguei, tive a preocupação de colocar o modelo de gestão. Hoje eu estou trabalhando no Conselho, envolvendo as pessoas, evangelizando-as para essas novas práticas, no sentido de que elas tenham, na realidade, uma nova visão de trabalho. Ou seja, metas estabelecidas, estratégias a serem perseguidas, que possibilitem não ter a centralização. Olha isso. Me permita, Jonas. Com certeza. Você que preside um Conselho Regional de Administração, você teria alguns dados, informações? Eu, às vezes, fico pensando, quando eu olho só a parte da pública administração, a partir dos presidentes dos três poderes, os ministros de Estado, dos ministros do Poder Judiciário, os dirigentes, enfim, participaram em algum momento de curso sobre gestão? Se não passaram, os que vêm abaixo na linha hierárquica passaram. Aí vem aquela questão brasileira. Vamos delegando competência. Tanto é que a responsabilidade vai ser do ordenador de despesa. Isso. Não é mais... E o gestor é apenas o gestor público, ele não fica com responsabilidade. Como é que você vê o Infoc como presidente do Conselho Regional de Administração? É com muita preocupação. Há alguns anos atrás, na Unifor, eu desenvolvi uma pesquisa com os meus alunos centrada em duas questões. A primeira delas, como estava a saúde financeira das 40 maiores empresas do Ceará? Segunda questão, que ferramentas gerenciais do dia a dia, do cotidiano da gestão, eles usavam? A primeira, estavam bem, não tinham problemas maiores. A segunda, confundiam os mais elementares conceitos de eficiência e eficácia, como por exemplo. E preocupa, por quê? Porque não demanda a partir daí. Profissionais formados nas universidades e muito menos, as nossas práticas passam a ser onerosas, custosas, burocráticas e que não gera nada como riqueza. Então, na verdade, as universidades hoje, no próprio conselho, a gente exorta muito isso aos coordenadores e diretores de faculdades para que pensem mais nessa questão. E isso é uma questão que está vinculada diretamente à questão privada e à questão pública, à gestão pública. É preciso ter uma noção de, por exemplo, de produtividade. Ou seja, fazer o mínimo produzindo o máximo de riqueza. E isso o Estado, na realidade, deve muito à sociedade. Doutor Adolfo, você consegue enxergar essa diferença entre o público e o privado, quando o foco principal é o bem-estar da população? Você fala do ponto de vista de administração? Sim. Olha, os objetivos são diferentes. O objetivo do setor público e do setor privado são diferentes. Agora, na verdade, a questão da eficiência, da eficácia, No setor privado, ela é uma obrigação para que haja sobrevivência. E hoje as empresas avançaram, eles não pensam em sobrevivência, eles pensam em sustentabilidade, que é um nível mais elevado. Eu ainda estou encrencado na maneira de entender por que a Copa do Mundo aparece com tanto relevo. O Ilaeus falou da Alemanha. A Alemanha quase não teve estádio para fazer. Ela aperfeiçoou a mobilidade. E a Alemanha tinha uma motivação geopolítica. A Copa do Mundo foi tão desejada pela Alemanha para unir a Alemanha Oriental e Ocidental em torno de um time só. E, evidentemente, que os investimentos foram muito diferentes da África do Sul. Mas, tal como a Copa do Mundo, você tem as Olimpíadas. Sim, pois é. Esses mega-eventos todos são utilizados como motivação para impulsionar, para fazer um upgrade na vida social, econômica do país. Nós sabemos que na própria Europa, muitos países vivem de eventos periódicos. A realização de eventos é uma coisa desejada. Agora, o problema não tem muito a ver com a Copa do Mundo e tem mais a ver com a cultura administrativa do país. Há pouco você estava falando em educação, tudo bem. Quem é que discute que lá no Congresso, hoje, nós temos o Plano Decenal de Educação? Não faz muito tempo, eu fiquei com bastante inveja, porque a China estava fazendo
o seu 12º plano quinquenal. São 60 anos de planejamento com uma continuidade. O Plano Nacional de Educação, e todos falam de educação como uma prioridade absoluta. Uhum. Na verdade, se prioridade for, é verbal, afetiva, nunca estratégica do país. Estão falando em 10% do PIB até 2020, né? Aí eu queria linkar com o que você falou há pouco. Há uma questão tão profunda na educação que, quando se fala em recursos da educação, entra só no somatório os recursos públicos. Uhum. 10% do PIB de aplicação de recursos públicos e os recursos privados. Imagine só que no ensino superior, quase 80% dos alunos do ensino superior do Brasil, cerca de 6 milhões, estão no setor privado. Isso, as grandes universidades do setor privado têm estão hoje na Bolsa de Valores. Verdade. Entendeu? É um mundo financeiro. Agora, a questão da eficiência e, sobretudo, da eficácia é um traço do brasileiro acostumado a improvisar, acostumado a fazer as coisas de última hora, sem nenhuma programação. Na Copa do Mundo há apenas o reflexo disso. Eu não tenho dúvida que as obras de mobilidade urbana, elas serão sempre aproveitáveis. Sempre. Entendeu? A dificuldade é com relação às arenas, que já mudaram até de nome. Elas não são estádios, são arenas. Entendeu? De múltiplo uso. Né? Tá? Agora, o grave e muito grave é que tudo isso foi pensado, planejado como sendo investimento privado. Privado. E que, na verdade, vai acabar investimento público. Entendeu? Então, este é o ponto que eu acho gravíssimo e que merecia um acompanhamento. Porém, aí de novo vamos entrar na questão, e eu espero até que o ministro Biratã nos dê uma aula sobre isso. É impressionante a matriz de órgãos no país que existem para controlar, para monitorar a administração pública. Não só na Câmara, mas como no Executivo, no Judiciário, no governo federal, no governo municipal e no governo estadual. E, no fim, nós somos surpreendidos quase toda semana as revistas apontando escândalos. Mas como escândalo? Isso não foi visto pelas polícias, pelos tribunais? Como é que pode aparecer escândalo? Isso realmente me surpreende. E é, a meu ver, um dos traços mais atrasados da administração pública brasileira. E vamos deixar essa resposta para o próximo bloco, viu, ministro? Não, eu vou ter já que pedir esperando. Um intervalo aqui. Se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre o Seminário de Altos Estudos sobre a Administração Pública. No bloco anterior, o professor Adolfo tinha provocado aqui o ministro Biratã Aguiar para dar uma aula sobre o assunto que nós estávamos debatendo. E aqui no seminário, ministro, eu achei uma coisa interessante, que tem um temado de relações entre Estado, governo, mercado e sociedade. Todos juntos, uma proposta inovadora. Eu queria que, depois que o senhor respondesse para o professor Adolfo, falasse um pouco sobre esse tema aqui. E vai um pouco também na resposta ao questionamento que ele fez. Porque nós temos um aparato no Estado brasileiro de muitos órgãos de controle. A Constituição fala em controle interno e controle externo. Controle interno em cada poder. No Executivo, faço o volume de recursos, hoje foi alçado a condição de Ministério. É o Ministério da Controladoria e da Transparência. É a CGU. Há também, então, no Poder Judiciário, no Poder Legislativo, o controle interno. E o Tribunal de Contas, na União, como existe nos Estados, efetua, fica sob sua responsabilidade, o controle externo. Mas há controles específicos.
Quem controla a parte financeira, a movimentação financeira? Banco Central, COAF. Quem controla a evolução patrimonial? Receita. E o controle que se opera pela investigação? Aí você vai ter Ministério Público, Polícia Federal. Mas, muito bom o aparato, mas trabalham isoladamente. Ainda há o controle da área eleitoral, feito pela Justiça Eleitoral, o controle previdenciário, mas todos trabalham isoladamente. Ainda remanesce ao século passado, ao início do século passado, o tal dos sigilos bancário e fiscal. O Tribunal de Contas, para fazer uma auditoria que o Congresso pede, não avança porque, para ter acesso ao sigilo, percorre um caminho tal que, quando chegar, já é perda de objeto. Ou, como dizia o saudoso Virgílio Tarso, aí já morreu o burro e quem o tanche. Pois bem, eu propus, no início da gestão como presidente do tribunal, em 25 de março de 2009, e lá compareceram ministros de Estado, ministro-presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o Aires Brito, presidente dos Tribunais de Contas Estaduais, enfim, todos os convidados compareceram e assinaram um protocolo de intenções para montar uma rede de controle neste país, para evitar superposição de ações. Quem me falou em superposição de ações, Adolfo? Uma senhora que dirigiu o órgão de saúde do governo federal lá no Rio Grande do Norte. Disse: ministro, quando chega aqui a CGU, o TCU e o Ministério Público chegam tudo ao mesmo tempo, a gente passa uns dois meses sem trabalhar. É papel para um, papel para outro, e tudo é a mesma coisa. Por que vocês não se juntam e não pedem de uma só vez? E aquilo me despertou realmente para essa superposição de ações. Como também que esse sigilo se desse de uma forma mais rápida. Você solicita a justiça de forma motivada, ela concedendo, você tem os elementos para poder bem instruir o processo. E essa interlocução entre os órgãos, que agora está começando ainda embrionariamente a funcionar, nos trazem resultados altamente positivos. No que diz respeito aos municípios, uma realidade que todos conheciam, mas saltou aos olhos agora de forma gritante. Nós não temos um quadro de pessoal efetivo nos municípios. O treinamento que a gente fica dando para os servidores do município, já que eles são terceirizados ou em cargo comissionado, quando muda a administração, perde-se todo aquele investimento, porque sai todo mundo. Então, nós temos que assinar um termo de ajuste de conduta com o Ministério Público para fazer concurso, ter pessoal qualificado. Aí vem um treinamento, realmente, para aprimorar cada vez mais. Então, há necessidade desse ajuste, dessa reunião dos órgãos que atuam no controle para dar efetividade à ação do Estado brasileiro no combate à corrupção. Porque, da forma que está, parece que foi feito exatamente para não se combater a corrupção. E como é que o cidadão pode fiscalizar, interferir, pronto, acompanhar? Era a minha primeira parte, e se você não fala, eu tinha me esquecido. Esquecido do essencial. É o controle social. E o controle social, a legislação brasileira tem até enfatizado muito. Quando fui relator do Fundef, então, controle, conselho do Fundef. Um representante dos professores, um representante dos pais dos alunos, um representante do município, da prefeitura, um representante dos trabalhadores em educação. Como na prática isso se processa? Eu coloquei lá como relator um representante, e o nome eu acho que já dizia tudo, mas o prefeito no meio, o representante dos professores, no meio o representante dos trabalhadores. Então não é representante da categoria. Indicado, né? É uma indicação do prefeito, do chefe do executivo, seja estadual ou municipal. Então há necessidade desse despertar da cidadania para que esses conselhos na área de saúde, na área social, na área de educação, realmente acompanhem desde o emprego dos recursos a qualidade do material que está sendo empregado. Graças a Deus que isso está melhorando, sabe? Nós temos as nossas ouvidorias ampliado significativamente o número de denúncias que chegam lá, e com isso as nossas unidades técnicas ingressam com a representação, se formata o processo e nós iniciamos a fiscalização. Então, o Conselho Social, o controle social, melhor dizendo,
é o controle mais importante. Você não há de pensar que um tribunal de contas, com 12 mil órgãos para fiscalizar, para controlar, possa fazê-lo com um total de 2.600 servidores, dos quais auditores são 1.300. Então, é impossível que isso aconteça. Então, nós precisamos desse controle social, e isso se alcança a proporção em que se ganha em termos de cidadania. Doutor Laísio, e o Conselho Regional de Administração, de que forma ele pode contribuir e para essa fiscalização do ponto de vista do social, do certo. Cidadão? Na realidade, dentro dessa programação que eu já tive a oportunidade de mostrar para vocês, que é o plano de ação que nós estamos desenvolvendo no Conselho para esses 2 anos, nós estamos estimulando e incentivando para que as instituições comecem conosco a trabalhar essa questão. Tivemos até um jantar na semana passada com a representante da Associação dos Prefeitos, exatamente com essa finalidade. E todas as escolas que nós visitamos, fazendo palestra, mostrando qual é o papel do Conselho dentro desse contexto de modernidade da ação gerencial, da questão da gestão, nós estamos incentivando para que, na realidade, eles partam para terem mais contatos e começar a aplicar algumas coisas na área do controle. Tem se chamando a atenção de que o controle não é coercitivo. O controle não tem essa questão de bater em cima do poder. O controle é uma questão de ajustamento de regras, né, de conduta, de estratégia. E isso tem dado a essas pessoas todas um sentimento mais próprio de que, na realidade, eles podem ser úteis dentro desse contexto. Segunda coisa que nós estamos fazendo no Conselho é começando a chamar a atenção de que não existe essa diferença entre público e privado. Isso é uma questão só de legislação, de postura, e cessem determinados critérios de funcionamento. Na realidade, existe o Estado, existe a sociedade, existe uma comunidade, existe o cidadão, que é a peça mais importante nesse contexto. E isso, para surpresa nossa, nos deixa estimulados, porque, na realidade, as pessoas começam a ter uma sensação de que parecem descobrir a pólvora, como querem dizer, caramba, na realidade, eu posso ser útil dentro desse processo. E aí está o grande papel do Conselho. Que excelente, excelente, excelente a participação dos conselheiros dentro dessa nova visão que nós estamos começando a trabalhar em cima de um planejamento. Nós não conseguimos fazer nada que não tenha, na realidade, um alvo futuro que a gente possa ir buscando, acompanhando e avaliando os resultados até chegar à meta final, que é o que nós estamos querendo que aconteça até outubro de 2012. Professor Adolfo, a gente sabe que o cidadão mora no município, né? Mas não é lá no município onde a gente tem menos informações e essas informações elas não conseguem, você não consegue entender nada do que acontece no município e a partir daí entende, você passa a não entender nada no Estado e depois você não passa a entender nada no restante do país. Eu estou me referindo a isso porque não tem um orçamento que é votado lá no Congresso, o orçamento é fictício, aí o cidadão aqui não sabe se é aquele dinheiro, por que foi para o município A e B. Não falta uma certa divulgação desse caminho por onde circula o dinheiro do cidadão? Ainda falta, mas já melhorou muito. Porque pela obrigatoriedade de pôr tudo na internet, há a possibilidade. Agora, a questão é muito mais complexa, porque o Brasil tem, você falando em município, tem 5.565 municípios. Mas a matriz institucional, ela é mais densa e mais complexa nos municípios maiores. Até porque, embora a Constituição tenha definido competências de União, Estado e município, há áreas absolutamente confusas, em que a competência é comum e a aplicação dos recursos também é comum. Então, é difícil para o cidadão entender tudo isso. Porém, Jonas, o que eu vejo assim como mais relevante é que aqueles serviços essenciais para o cidadão, que são os serviços de educação, de saúde, de segurança, são serviços onde é muito baixa a eficácia. É evidente que, eu não estou querendo colocar isso do ponto de vista de qualificação de professor, ou de médico, ou de policial, não é esse aspecto.
Eu quero dizer é que nesta área pública se trabalha muito pouco com logística. Então, há uma distribuição indevida de recursos e demandas. Se trabalha muito pouco com... E aí é uma questão que é até interessante estar aqui ao lado do presidente do Conselho, em que a administração está sob responsabilidade de profissionais notáveis, reconhecidamente competentes, mas em outra área, não como administrador. E se a gente for analisar do ponto de vista da administração como ciência e como arte, nós vamos encontrar a resposta para tudo isso que nós estamos colocando. Se você tem um sistema como o SUS, para analisar isso de uma maneira mais genérica, do ponto de vista político, social, nada melhor. É exemplo para o mundo. Verdade. Mas do ponto de vista, e você falou em controle, exato. Você, como é que pode haver controle se você não monitora, você não avalia, você não redefine? Tem referência. Não redefine. A educação talvez seja menos sistêmica, mas ela tem uma série de resultados. Pena que é resultado mais do aluno, um pouco menos do estabelecimento e menos ainda do ensino e aprendizagem. Exato. Então, este é um embargo muito sério, porque eu tenho minhas dúvidas de qual é o mal maior. É a corrupção ou é o desperdício? Uhum. É o desperdício. Ou seja, a falta de resultados com todos os recursos. E, Adolfo, uma outra coisa que instigante para que a gente comece a pensar e a discutir. A iniciativa privada encontrou uma ferramenta excelente. Controle. Controle em todas as suas áreas. De produtividade, nos recursos humanos, nos estoques, em tudo. Mas na administração pública parece que é o adversário do gestor. Quando em verdade deve ser aquele que mais apoia, é aquele que ajuda a administração a melhor se desenvolver, a prestar melhores serviços. Perfeito. O ministro, eu queria que o senhor está com a palavra aí, o senhor falasse um pouco mais sobre o seminário, né, para a gente poder pedir o outro intervalo. Esse seminário, inclusive, ele traz, inclusive, um temário com várias matérias interessantes, como essa que você falou, as relações entre Estado, governo, mercado e sociedade, uma proposta inovadora, a produtividade, que é algo que a administração pública há que discutir, os investimentos federais no fomento ao crescimento da economia e desenvolvimento social do país, as perspectivas sobre as concessões de serviços públicos e a infraestrutura no Brasil, repercussões da lei de responsabilidade fiscal, os conflitos de interesse na área pública, lobby, que eu já tive a oportunidade de também aqui falar, problema de improbidade administrativa, controle administrativo e judicial, transparência, controle, o controle interno e externo, que também já tivemos a oportunidade de falar. Então, e os convidados? Os convidados, nós temos o governador abre o evento, uma autoridade maior do Estado, ele tem um encerramento feito pelo ministro da Justiça, e nós temos como palestrantes o ministro do Supremo, o ministro Aires Brito, a ministra Carmen Lúcia, o presidente do Tribunal de Contas da União, Benjamin Zimler, o procurador Roberto Gugel, nós temos o Ilaílson aqui, o nosso Fernando Ximenes, nós temos o professor Jacobi Fernandes, administrativista, os nossos três senadores, nós temos a oportunidade de ter o Salomão Ribas, que é o presidente da Associação dos Tribunais de Contas, o professor Carlos Asensio, da Universidade de Coimbra. Enfim, são pessoas que militam na área, quer no judiciário, quer no executivo, quer no legislativo, e na área do controle, dentro dessa visão a que se propõe o temário oferecer. Ok, eu vou pedir aqui o último intervalo e em seguida voltamos para as considerações finais no programa Universidade Viva, que hoje está falando sobre o Seminário de Altos Estudos sobre a Administração Pública.
O programa Universidade Viva está de volta. Infelizmente, o nosso tempo está chegando ao fim. Cada um dos senhores tem um minuto para suas considerações finais. Vou começar ali com o ministro Ubiratã Aguiar. João, nós queremos agradecer mais uma vez esse espaço que vocês abrem para a discussão de temas da maior relevância. E, nesse momento, aqueles telespectadores, aqueles que assistem o programa, que queiram informações ou detalhes, pode acessar o site www.direitoce.com.br, onde está, você vai encontrar todos os dados a respeito desse evento a se realizar nos dias 14, 15 e 16, lá no hotel do Gran Marquis Meliá. Ok. Professor Ilaílso Silveira de Araújo. Bom, primeiramente, eu gostaria de dizer que foi um prazer enorme dividir esse espaço com duas inteligências raras e fulgurantes do Ceará, que é o ministro Ubiratã Aguiar e o Adolfo. Conviver com você mais uma vez, que é importante, a forma como você monta as perguntas é interessante, porque você realmente tem uma habilidade extraordinária, e dizer que esse evento ele é extremamente relevante para o Ceará, porque ele vai ter a oportunidade de trazer, além das figuras que são marcantes, temas que, na realidade, precisam receber uma reflexão maior. E, acima de tudo, uma questão de compromisso. Acho que é um momento ímpar. E faz muito tempo que no Ceará não tínhamos algo que realmente fosse denso, como está sendo apresentado aqui, no âmbito da administração pública, que eu acho que é fundamental nos dias de hoje, de tanta situação complicada, de corrupção, de impropriedades e, acima de tudo, de pouca qualidade em gestão. É um momento muito oportuno e parabéns pela ideia. Professor Adolfo Marinho. Bom, gostei muito de ter participado desse programa, rever o Ilaílson, que tem a administração pública como a sua história de vida e, sobretudo, rever o meu amigo, o ministro Ubiratã, vivo, entusiasmado e, com certeza, vai aproveitar a experiência que adquiriu, o conhecimento que acumulou por toda essa escalada, vitoriosa escalada política de servidor público. E esse seminário é a primeira manifestação. Nós esperamos que tudo isso possa se reverter em favor da sociedade brasileira, que precisa ter uma administração pública muito melhor, muito mais consequente, muito mais benéfica. Ok, agradeço muitíssimo a presença dos senhores aqui no programa Universidade Viva, que volta na próxima semana com outro assunto de interesse da comunidade universitária e acadêmica aqui pela FGF-TV, o seu canal universitário de Fortaleza. Este programa e tem um portal na internet, no youtube.com.